Fala aí, galera, tudo bem? Tudo tranquilo mesmo com vocês? Já almoçaram? Já tomaram café? Não fizeram isso não? Vão comer, galera. Vão comer. Galera, é o seguinte, eu ainda tô farmando, né? Porque como vocês viram no vídeo anterior que eu fiz de Green Soul, eu perdi as minhas coisas, eu morri, tive o desprazer de morrer e perder alguns itens. Mas eu voltei aqui para farmar. Então, ó, já comecei a farmar aqui, eu já vou ler aqui. Isso aqui foram algumas coisas que eu peguei, né? Eu vim cheio de coisa aqui, velho, mas nem vai precisar, porque eu tava pensando em vir farmar à noite, né? Mas o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar, só entrar na fase, vou lá nos baús, pego alguns itenzinhos e vou saindo, velho, porque eu preciso de alguns recursos que tem nesses baús para eu fazer alguns equipamentos melhores. Aí depois eu vou voltar a procurar os loot secretos para poder achar o enxofre. Eu quero achar o enxofre, né? Então vamos ver o que a gente consegue nesses baús aqui, nessa farmadinha. Tô com pouco espaço, né? Mas vou encher os espaços aí com as coisas importantes. Vamos lá. Aí eu vou dar aquela aceleradinha básica pra na hora que eu chegar no baú, né? Olha aí, galera, já tem baú aqui. Bora pegar esse. Eu quero gastar o mínimo possível dessa armadura, que essa daqui eu ainda vou usar pra minhas outra viagem aí de farm, velho. Pra achar o enxofre. Eu vou usar o mínimo dela. Eu vou farmar aqui só na maciota, só naquela baguncinha de leve, né? Pegar um couro. Isso aqui eu quero. Isso aqui eu vou ler. Pegar isso. Pegar isso aqui. Vamos lá. Vou pegar mais um baú. Não, pegar esses baús todos. Eita, me viu. Eita, lá vem. Eita. Eita, lá. Tudo que não era pra ter acontecido, aconteceu, meu Deus. É, não, mano, não vou desistir daquele baú. Não, se bem que ele tá guardado bem, né, velho. Vou pegar só mais um baú, aquele que tá sem o cavaleiro perto. Olha, rapaz, apareceu um evento aqui. Bora aqui, bora no evento. Bora ver o que que vai ter aqui. Se tiver coisa boa, eu já volto em casa e compro logo o que esses mercantes tiver, né, velho. Bora ver se eu tenho coisas pra trocar. Tem coisa pra trocar aqui, velho. Bora ver o que eles têm. Bora lá ver o que eles têm aqui de bom. O pai que agora nem dá de matar mais eles, né? Olha, rapaz. Uma tintura de mandrágora. Por 5 espelhos. É, bom. 20 couro, ele me dá essa armadura também, é bom. Eu tenho muito couro lá em casa. Ah, é bom, velho. É bom. Vou lá em casa. E vou pegar essas coisas e vou trazer pra esses cabas, velho. Vou ter que ir a pé, velho, porque para não gastar essa energia toda, né? Porque senão eu fico sem para voltar para lá. Então eu vou a pé. São o quê? 20 minutos. 20 minutos eu chego lá e eu volto com os itens. Eita, que agora tem um carro passando aqui com zoada de carnaval ainda, velho. Quem é que tá no carnaval, pelo amor de Deus? Bom, galera, aí eu vou esperar. Vou esperar ele chegar lá e aí eu volto para cá de novo, né? No vídeo dar uma puladinha. Mas galera, por enquanto, eu vou aproveitar para falar para vocês, deixa o gostei aí. Eu tô aqui me esforçando para farmar bacana, para mostrar, eu quero mostrar para vocês eu achando o enxofre. Eu não quero só vocês vendo eu tendo o enxofre, não. Eu tô tentando filmar eu achando o enxofre para vocês se animarem aí, para quem tá procurando enxofre aí, a sela, essas coisas. Eu quero filmar eu achando. Então tudo que eu tô jogando, eu tô filmando, velho. Então deixa o gostei, que eu tô fazendo isso pra vocês, pra ajudar essa comunidade aí que joga Green Soul. E vocês também podem me ajudar, velho. Deixa no comentário dicas aí de como vocês acharam o enxofre. Dicas que vocês veem que eu não tô fazendo, coisas que eu não tô fazendo que você acha que eu posso fazer. Bota aí no comentário também e deixa seu gostei, viu? Então vou pular pra quando eu tiver lá em casa, pegar os itens e voltar no comerciante, beleza? Fala, meu povo, aí voltamos. Vamos guardar essas coisas aqui que eu peguei, né? Eu vou deixar tudo aqui mesmo. Depois eu organizo, velho. Que eu vou só lá
trocar esse os produtos com os mercadores lá, né? Vou deixar isso aqui também, isso aqui também. Já até escureceu, velho. Deixar isso, deixar isso. O que que era mesmo? Era 10 couros. Era 10 couros, parece que 5 espelhos e aquela tiarazinha da bruxa, né, velho? Eu nem lembro mais os itens que eles vão dar, velho. Mas tá aqui, a tiarinha da bruxa. O espelho também tá aqui. Embora lá. Aproveitar, né, velho, essa promoção aí. Esse Black Friday. Não, porque compensa, porque aquela armadura por só 10 couro. Era 10? Ou era 20? Eita, agora é a dúvida. Não, vou voltar e vou pegar mais, velho. Que vai que ser 20 aí, eu perdi a chance, né, velho? Isso, bora. Vou pegar mais 10 couro, velho. E vou deixar isso daqui. Leva aqui. Pra não ter erro. Aquela calça ali, eu quero ela. Não me engano, era essa aqui, né? Era essa, era? Não, era essa aqui. É, aí compensa, velho. 10 couro por. Olha o tanto de coisa que você tem que usar pra fazer. E 10 não. 20 couros compensa, né? Bora lá. Agora nós vamos. Ainda bem que já tem energia. Galera, deixa o gostei aí, galera. Vamos lá. Eu tô esperando essa atualização a 1.08, né, velho? Que até agora eles estão botando 1.0A ou 07A. Aí tem a 07B agora. E a 8 nada, né? E a 8 é pra vir o. Eu deixei. Ah, deixei não. Vou usar minha lanterninha aqui. Eu acho que na 8 vai vir aquela espada que envenena os monstros lá, velho. Ei, pega o meu espelho aqui, rapaz. Sai fora. Bom, a poção da Mandrágora a gente pegou. Olha, era 20 mesmo, pô. A calça aqui top. E 10. Devolve. Vou dar um tapinha nele aqui. Cuidado. Calma, cara. E aí, o que você tá fazendo? Eu não vou bater no meio porque senão ele me cerca, né, velho? Vou bater nesse beijo aqui. Mas eu vou dar um murro na cara dele. Deu um murro na cara dele. Quem é que tá me olhando aí, vagabundo? Pare com isso. Ai, ai, ai! É brincadeira, moço! Pelo amor de Deus. Pois é, galera. Foi bom. Foi bom, uma boa troca. Eu achei uma boa troca. Eu já tava indo lá farmando algumas coisas, né? E realmente foi uma boa troca, velho. Eu vou continuar farmando, que eu preciso procurar aquele chofre pra eu poder destruir. Eu quero destruir uma das cabanas dos bots, que é uma das missões que eu tenho que fazer, ó. É a que eu parei, na verdade. Essa aí, ó. E é duas, né? Explodir dois muros e porta janela de seus vizinhos. E parei nela. Eu preciso completar ela e fazer duas bombas. Pelo menos duas bombas pra destruir em duas casas de bots, né? Pra completar essa missão. Fora que tem os itens que tem lá dentro e eu vou ganhar. Então é isso aí, galera. Eu vou continuar farmando. E qualquer novidade eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui eu mostrei essa troca que eu tô fazendo. Mas eu vou mostrar de novo quando eu achar o enxofre. Quando eu achar enxofre, eu vou mostrar o vídeo pra vocês. Vai estar top, velho. Muito obrigado por vocês terem assistido. Muito obrigado mesmo, velho, pela força que vocês estão dando pro canal. O canal já tem bastante inscritos, eu acho muitos inscritos. Se eu não me engano, já tem 60 e eu acho bastante já. E continue assistindo os vídeos, bota o seu gostei aí. E muito obrigado mesmo. Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Falou!